Minha família foi massacrada por criaturas infernais. Testemunhar esse ato brutal destruiu a sanidade da minha irmã. A loucura a levou. E me deixou sozinho. E assustado. Até que um dia fui salvo. Salvo por sobreviventes que se uniram para livrar o mundo de criaturas infernais. Eles viram em mim a força para resistir aos demônios. E me transformaram numa arma. Agora, eu estou pronto. Um meteoro caiu em Tristram. E os mortos se ergueram no seu rastro. Eu os enviarei de volta ao túmulo. Um dia, eu fui à caça. Hoje, eu sou o caçador. Só os mortos fedem assim. A estrela cadente está por perto. Viajei até aqui em busca da Estrela Cadente e para expurgar o mal desta terra. Ela caiu na antiga catedral. Só uma pessoa sobreviveu, Leia. Você deveria falar com ela. Capitão Rumford, mais mortos estão chegando. Não podemos abrir os portões até nos livrarmos deles. Eles não param. Lutar assim antes. Guardas, abram os portões! Leia está na taverna do novilho esquartejado. Queimem os cadáveres antes que se levantem de novo. Vim para cá estudar a queda de Velha. Zakaro! A morte pode estar a nós. Eu tenho tudo. Leia? Rumford disse que você sobreviveu ao impacto da Estrela Cadente. Sim, sobrevivi. Mas meu tio, Deckard Kane, caiu nas profundezas da antiga catedral. Eu tentei resgatá-lo, mas os mortos começaram a se levantar. Eu voltei aqui para reunir a milícia, mas... Cuidado! Os feridos estão se transformando! Isso está matando os negócios. Os mortos vão nos dominar se não fizermos alguma coisa rápido. Então eu vou dar um fim neles e proteger a cidade. Muito obrigada. É melhor falar com o Capitão Rumford no portão. Ele lhe dirá o que fazer. Dezesseis milicianos saíram. Só Rumford. Como posso ajudar na luta contra os mortos? Admiro sua coragem. Mas saiba que os zumbis mataram o Capitão Daut e todo o resto da milícia. Só eu sobrevivi. Não se preocupe. Eu vingarei suas mortes. Você luta com bravura. Derrube as mães malditas de sua rainha. São elas que vomitam esses monstros.
Estão atacando a barricada! Vale! Lá está uma das duas malditas! A mais delas das ruínas ao longo da estrada! Eu, Deckard Cain, passei muitos anos viajando e escrevendo sobre as criaturas estranhas do nosso mundo. Mas a visão das mães malditas ainda me assombra. Elas são o que restou das damas de companhia da rainha Scylla. Depois de terem sido distorcidas pelas magias das trevas, hoje elas são capazes de comer cadáveres e regurgitá-los na forma de mortos-vivos. Querido leitor, eu sou Abda al-Hasir, aventureiro, estudioso e pesquisador. Minha missão é partilhar meu conhecimento sobre nosso incrível mundo e suas peculiares criaturas através de meus criteriosos artigos, frequentemente escritos às custas de grande risco pessoal. Por exemplo, durante uma expedição a Canduras, minhas tendas foram saqueadas por um bando de diabos ouriços. Eu consegui espantá-los na base da chinelada, mas alguém menos decidido não teria sobrevivido. As criaturas profanas agora podem descansar. Todos os baús estão vazios. Há algo errado aqui. Velha Tristram, o mal de Diablo ainda perdura por aqui. Obrigado pela sua ajuda. Você poderia conversar com a Lea? Ela não desiste da ideia louca de resgatar o tio dela. E nem deveria. Eu vou ajudar a encontrá-lo. Venha. Vamos procurar seu tio. Primeiro temos que abrir a catedral. Os guardas conseguiram trancá-la antes de sermos emboscados. Homeford disse que voltaram lutando até a cabana de Adria. A chave deve estar por lá.